Olha o galo monstro. Aqui é o monstrinho, viu, galera? Aqui é o monstrinho aqui, ó. Fazendo uma coletinha. Bora tirar rápido. Tirar rápido pra não machucar. Solte, solte, solte. Solte. Solte, solte. Tira rápido. Solte, solte. Solte. Aí, galera, quer preservar. Aí é o monstro. Dia 9/1/2021. Monstro na pegada. Top diferenciado. Aqui vai pro amigo Queca, amigo Ala, amigo Ilha do Cadarãozinho. Vai pra Romerão do Pilar, Jardim de Canudos, Soró. O amigo Soró. Obrigado, Soró, por ter botado essa peça na minha mão. Amigo Soró de Pinhões, né? Vai pra Aldo, Pinto, Dudé, Rocino, Rociene, Vaniele. Enfim, vai pra toda a galera massa, todos os grupos que eu participo. Aí é o Galo Monstro na pegada. Dia 9/1/2021. Valeu!